água aqui pro seu neném. Seu neném, mostra aqui como é que o senhor. Como é que o senhor consegue. Aqui, vamos primeiro para aqui, para. Seu abastecimento aqui da água na Florinda Guilherme. Ó, Florinda Guilherme. Aqui tem uma torneira mais alta. Aqui, não, torneira tem, mais alta, é, não tem nada. Uhum. E essa aqui eu vou fechar ela aqui. Aqui tanto está aberto como fechado, tudo é uma coisa só. Agora vamos para cá, para onde eu fiz outra aqui. O ano passado. Essa é rente com chão, né? Essa aqui, olha, essa daqui eu boto uma bacinha de baixo aqui. Boto uma bacinha de baixo. Uma bacinha de baixo? E eu vou pegando água para botar num balde, como quem pega numa cacimba lá no interior. No interior, como se estivesse tirando água de cuia numa cacimba. É, dá porque a água. Quando tem? Quando a cacimba. Isso aqui tá com 17 dias que caiu água nessa. E a torneira tem que ser rente com chão para poder água. E não cai lá não. Não cai lá na outra não. Cai nessa aqui e não cai na outra. Certo. É desse jeito aqui, viu? Aí eu. Quando ela. Aí às vezes, quando ela tá mais forte um pouco, eu ligo essa torneira aqui e vou aparar lá dentro. Nessa mangueira, vou aparando numa bacia e botando dentro do tanque. Botando dentro dos dois tanques. Isso quando vem? Passa quando quantos vem? Dias? Então, hoje mesmo tá com 17 dias. Com 17 dias. É desse jeito. E os seus reservatórios aí, seu neném? Nos mostra como é que é. Como é que o senhor faz? Reservatório é isso aqui. Isso aqui. Seca sua caixa d'água. É. Aqui não deixa ela seca total para não morrer os peixinhos. Para não morrer os peixinhos. E é que eu botei, eu boto aqui. Eu boto. Né? Aí não é da torneira. Aí você foi. Não. Você foi buscar. É. Aqui também, aqui o outro. Aqui. Esse reservatório aqui que eu botei também para poder tomar um banho. A caixa não tem nada, tá seca. Tá seca. É, daqui e quando é para levar essa água para a caixa? Como é que bota é? Aqui no motorzinho aqui. É um no motor? É, eu vou apanhar aqui um motorzinho. Vou lhe acompanhando. Deve ser tem aqui uma. É, aqui, tem tipo aqui um quarto aqui onde você guarda aqui. Aqui é onde eu guardo meus milhos e meus feijão. Como é que foi a safra, seu neném? Foi pouca. Foi pouca, né? É. Aqui é assim. Eu tenho esse motorzinho aqui, eu boto aqui esse motorzinho, daqui sobe. Tá com 3 anos que não sobe água nessa caixa aí. Nessa caixa. É. Tem aqui. Que ser na base do motor. Na base do motor. Quem comprou esse motorzinho, quem instalou foi o Gibi. O Gibi foi quem instalou pra ele. Esse motor é que empurra a água lá pra cima. Lá pra cima. Eu ia fazendo aquele serviço que fez com o mapa ali, tirando a água, eu passo a noite acordado. Só chego mais à noite toda acordado pra encher esse depósito. Quando esse depósito enche, eu jogo pra cima. Aí quando enche o outro, quando enche o outro, aí vou jogando pra cima. Mas não sobe. Aqui quando vem, às vezes dá pra encher 2 depósitos, deixa eu jogo pra cima. E tem noite que é a noite acordada, a passa noite a madrugada jeito, pastorando se a água vem. É o jeito, é desse jeito, não tem condição. A dificuldade aqui de água tá grande, né, Sandra? É grande, é desse jeito. O que a administração poderia fazer na situação dessa? Porque a gente compreende que os reservatórios estão secando. É, botar um carro pipa. Então ligar esses motores, nesses poços que foram furados. Profundo, é. Porque a situação aqui, a gente tem sofrido. Situação é crítica, né? Quando chega aqui, ali embaixo chega, no outro lado, aqui na mesma rua. Mas não chega aqui pra nós, chega nessas condições. Já tem ficado aqui de 22 dias sem água. De 22 dias? De 22 dias sem água. Praticamente um mês. É, já tem ficado de 22 dias. E desse mês está com 17 dias? 17 dias hoje. E o papel chegou hoje? Chegou hoje. E quanto é a taxa? E quanto é a taxa? A taxa? É 22,30. Tá bom, meu irmão. É complicado. 22,30. Beleza. Abraço, neném. Boa sorte, viu? Igualmente. Que as providências sejam tomadas.